temos uma nova medicação para insuficiência cardíaca, bem interessante, que acabou de ser apresentada agora no Congresso Europeu de Cardiologia. Quando a gente vai para insuficiência cardíaca, fração de ejeção reduzida, abaixo de 40%, a gente tem uma pancada de medicação e de intervenções que reduzem desfechos nesses pacientes, incluindo diminuição de mortalidade. Show! Contudo, quando a gente vai para os casos de insuficiência cardíaca com fração de ejeção acima de 40%, né, englobaria tanto fração de ejeção preservada quanto levemente reduzida, aí a gente já tem uma escassez de opções que reduzem desfechos. Basicamente, a gente tem dois estudos ali com gliflozinas que mostraram redução de desfecho, basicamente as custas de diminuição de descompensação de insuficiência cardíaca. Nada que tenha diminuído mortalidade. Hoje, no terceiro dia do Congresso Europeu de Cardiologia, foi apresentado e publicado simultaneamente no New England o estudo Fine Arts HF, que avaliou o quê? Ele usou a finerenona, né, que é um antagonista mineralocorticoide, um tipo novo, né, que é não esteroidal, e pegou ali cerca de 6 mil pacientes que tinham IC com fração de ejeção acima de 40%, dividiu uma parte recebia finerenona, outra parte recebia placebo em cima do tratamento usual. O que é que foi observado? Redução de desfechos cardiovasculares. O endpoint primário era morte cardiovascular, mas descompensações por insuficiência cardíaca, né? Podia ser ida na emergência não programada, internação mesmo hospitalar e assim por diante. Houve uma redução de 16% nesse desfecho. Não teve diferença em mortalidade, ou seja, o benefício foi basicamente as custas de diminuição de descompensação de insuficiência cardíaca, que é um desfecho nobre. Ok, continuamos sem medicação que reduz mortalidade ali na ICFEP, IC com fração de ejeção levemente reduzida, mas temos agora uma segunda classe de medicação com benefício comprovado. Já tínhamos as gliflozinas, tanto DAPA quanto empagliflozina, mostrando benefício nesse cenário, IC com fração de ejeção acima de 40%, e agora temos a finerenona também. Eduardo, mas foi segura a medicação, né? Por ser um antagonista mineralocorticoide, pode baixar a pressão, pode subir potássio, né? Coisas que espirona e eplerenone também podem causar. E aí? De fato, a pressão foi um pouquinho menor no grupo, né, da finerenona, 3,6 milímetros de mercúrio, né, em média ali, menor de pressão sistólica. E o potássio também foi um pouquinho mais alto, teve mais episódios de hipercalemia no grupo da finerenona. Mas nada que tenha levado à morte, aumentou quase nada a internação hospitalar, ou seja, foi uma medicação segura. Estudo importante que acrescenta aí a opção terapêutica para a gente nesse grupo de pacientes com IC com fração de ejeção preservada e IC com fração de ejeção levemente reduzida. Não deixe de acompanhar aqui a nossa cobertura do Congresso Europeu de Cardiologia. A gente está no terceiro dia, ainda tem muita coisa para a gente cobrir. Segue o Cardiopapers aqui no YouTube e também lá no Instagram.